Saudações a todos. Me chamo Samira Zaguiar, graduanda em Agronomia pela Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. Venho através deste evento apresentar para vocês o meu trabalho intitulado Ação do óleo essencial do próton heliotrofifólios no controle de melioidogênese javânica. Então, os fitonematóides do gênero melioidogene, conhecido popularmente como nematóide das galhas, causam perdas significativas de produção em muitas lavouras anualmente, podendo até impossibilitar a plantação em uma determinada área devido à infestação no solo. Um solo infestado com este fitopatógeno é impossível a sua erradicação, mas é possível controlar e reduzir a infestação. Um dos controles mais utilizados pelos agricultores é o controle químico. Infelizmente, este produto afeta negativamente as populações de organismo não-alvo, ocasionando prejuízo ao ambiente e até mesmo ao homem. Então, as plantas medicinais, por apresentar substâncias com propriedades nematicidas, estão sendo novos caminhos para combater os fitonematóides. A utilização de óleos essenciais obtidos de plantas medicinais para controlar os nematóides é um meio eficaz da agricultura sustentável. Diferente dos nematicidas químicos, o óleo essencial não afeta a população de organismos não-alvos. Uma nova opção de controle é testar produtos naturais que não causam danos no meio ambiente e aos seres humanos, como o óleo essencial do Croton heliotrofifólios, que é conhecido popularmente como velame. Esta espécie é nativa no nordeste do Brasil. Apresenta um grande valor terapêutico e o seu óleo essencial apresenta ação antimicrobiana por possuir diferentes compostos bioativos. Entre eles estão o eucaliptol, o beta-cariofileno e o gemacreno D. Este trabalho teve o objetivo de testar a ação do óleo essencial da espécie vegetal Croton heliotrofifólios no controle de juvenis de segundo estágio de melioidogênese javânica na cultura da alface. Esta pesquisa foi desenvolvida na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, em casa de vegetação e no laboratório de fitoquímica. Na casa de vegetação, foi conduzido o bioensaio em vivo, com delineamento experimental inteiramente ao acaso, constatando de 4 tratamentos, 5, 10, 15, 20 microlitros e o controle, sendo que em cada tratamento constou de 8 repetições. Nas mudas da alface foram inoculadas 300 juvenis de melioidogênese javânica. Após 10 dias, introduziu o óleo essencial do Croton heliotrofifólio nos respectivos tratamentos. 45 dias após verter o óleo na base da planta, o experimento foi retirado da casa de vegetação, sendo encaminhados as plantas de diferentes tratamentos para o laboratório de fitoquímicas, sendo analisados. No trabalho, foi avaliado o número de galhas e o número de massa de ovos por planta. Como é possível observar, em ambas as variáveis, a aplicação do óleo essencial apresentou diferenças significativas entre os tratamentos. Ambos apresentaram comportamento linear, constatando uma redução de 52,81% no número de galhas por planta e 82,55% no número de massas de ovos por planta. Através desses dados, foi possível constatar a efetividade do óleo essencial do Croton heliotrofifólios e que o mesmo apresentou efeito nematicida no controle de melioidogênese javânica na cultura da alface.